Olá, pessoal. Em nome da equipe organizadora do primeiro Fórum de Ciência e Tecnologia Ambiental da UFABC, damos as boas-vindas aos participantes do evento e aos que nos assistem. Eu sou Guilherme Augusto de Souza Oliveira, sou engenheiro ambiental e urbano pela Universidade Federal do ABC e aluno do programa de pós-graduação em Ciência e Tecnologia Ambiental da UFABC. Este é um evento que é um trabalho conjunto de docentes, discentes e egressos vinculados ao programa de pós-graduação em Ciência e Tecnologia Ambiental, o PPG-CTA, em parceria com a Pró-Reitoria de Extensão e Cultura da UFABC, a PROEC, visando a promoção de discussões sobre temas da área ambiental, partindo da apresentação dos esforços conduzidos pelo PPG-CTA e dos resultados de pesquisas realizadas pelos alunos egressos, que tiveram destaque quanto ao tema investigado, forma de tratamento com abordagem interdisciplinar, aplicabilidade e proposição de caminhos e soluções para diferentes problemas da sociedade. Hoje é o terceiro e último dia do evento e agradecemos a todos que têm nos acompanhado até aqui. Hoje teremos o lançamento do podcast de Ciência e Tecnologia Ambiental e o encerramento com uma cerimônia de homenagem aos egressos de destaque e às dissertações de destaque do programa, com entrega de menções honrosas. Como mediador dessa sessão, agradeço imensamente às professoras que conduzirão os dois momentos, a professora doutora Ângela Perumi Fuchita e a professora doutora Lúcia Helena Gomes Coelho, ambas do PPG-CTA. Sem mais delongas, eu passo a palavra à professora Ângela para dar seguimento ao lançamento do podcast. A Ângela Perumi Fuchita, ela é bacharel e licenciada em Ciências Biológicas, especialista em geoprocessamento, mestrado em Ecologia e Recursos Naturais e doutorado em Ecologia e Recursos Naturais. Atualmente, ela é professora adjunta da Universidade Federal do ABC. Ela tem experiência na área de ecologia, com ênfase em ecologia de paisagem e áreas protegidas, atuando principalmente nos temas de fragmentation, ecologia da paisagem, environmental planning, indicadores da paisagem e landscape metrics. Obrigado pela participação, professora. E neste momento eu desligo meu microfone. Obrigada, Guilherme. Agradeço a todos, né, por esse momento. Dou a boa noite a cada pessoa que está nos acompanhando no YouTube, no Facebook, e também a todas as alunas e alunos, do programa, e em especial também a toda a comissão organizadora por esse momento, né? A ideia, né, de se fazer o podcast é também para que nós, né, o programa PPG-CTA tenha um repositório de material de divulgação científica com base, seja nos trabalhos de discentes, docentes, mas também de artigos, referências nas diversas áreas que abrangem a ciência e a tecnologia ambiental. Então, a primeira temporada dos podcasts que serão liberados semanalmente faz referência à disciplina Ciência e Tecnologia Ambiental, e ela fala, né, sobre alguns dos principais artigos e trabalhos que a gente discute na disciplina, que os alunos eles organizaram esse material. Então, semanalmente, às quintas-feiras, está programada a liberação desse material que foi produzido por eles. Então, nós temos aqui o material, né, a abertura, o primeiro episódio que fala sobre o valor dos serviços ecossistêmicos e os demais vindo falando sobre sustentabilidade, ecologia urbana. Na sequência e concomitante, a gente vai abrir a segunda temporada dos podcasts, que vão ser a conversão das palestras que a gente teve no fórum. Então, todos nós, né, da comissão organizadora e do PPG-CTA, convidamos a todas e todos a prestigiar os nossos podcasts, acessando nesse link que está passando aqui embaixo e vai ser colocado no, nos comentários, né, para acompanhar, né, deem like, esse material. E ele também é um material de divulgação científica, então a ideia é fazer as comunicações desses temas de uma forma mais descontraída e menos formal. Então, novamente agradeço a todas alunas e alunos da disciplina, aos
palestrantes do fórum, que vai permitir a publicação das duas temporadas do nosso canal. Então, também convidamos aos docentes e discentes do programa a contribuir para esse canal de podcast que está tanto no Anchor quanto no Spotify. Então, aproveitem esse material que a gente está liberando, usem nas aulas. Então, todos esses materiais, eles têm a licença aberta, então vocês podem utilizar, compartilhar, remixar, e fiquem à vontade para também criticar e fazer os comentários. Obrigada, pessoal, e volto a palavra para o Guilherme. Muito obrigado, professora, pelo lançamento do podcast de Ciência e Tecnologia Ambiental. Então, convidamos a todos que entrem no site, assistam, ouçam, né, nosso podcast. Ele trará todas as semanas um tema muito importante, um tema muito relevante no momento atual. Então, nós daremos prosseguimento à professora doutora Lúcia Helena Gomes Coelho, que irá conduzir a homenagem aos egressos de destaque e às dissertações de destaque do PPG-CTA. Boa noite, professora. A Lúcia Helena Gomes Coelho é graduada em bacharelado em licenciatura em Química, mestrado e doutorado em Química Analítica, e atualmente é professora adjunta do Centro de Engenharia, Modelagem e Ciências Sociais Aplicadas da Universidade Federal da ABC. Ela tem experiência na área de Química, atuando principalmente nos temas de química ambiental, química atmosférica, tratamento de efluentes e instrumentação analítica. Obrigado pela participação, professora, e neste momento eu desligo o meu microfone. Boa tarde a todos e todas. Então, nesse momento eu vou conduzir as homenagens às dissertações de destaque. Então, primeiramente, né, só para entender, né, para todos entenderem, a gente tem como um dos produtos do programa de pós-graduação a elaboração dessas dissertações, que são fruto dos trabalhos dos discentes durante todo o período do mestrado. Então, desde o seu início de formação do CTA em 2014, as primeiras defesas começaram a acontecer em 2016, e desde então a gente tem cerca de 70 alunos que já se formaram dentro do PPG-CTA. Dentro desse universo dos 70 discentes que já se formaram, isso são dados aproximadamente de 2020, a gente tem alguns que acabaram se destacando dentro do programa. E a que se deve esse destaque? Os diferentes atores, as diferentes pessoas que fazem um programa de pós-graduação, os discentes, os docentes, o pessoal do administrativo, a gente avaliou os trabalhos, essas cerca de 70 dissertações que foram geradas durante todo esse período aí de que o CTA vem trabalhando, e com isso a gente elencou alguns trabalhos que mais se destacaram nesse cenário. E o que significa esse destaque para a gente? O destaque não é necessariamente quem produziu mais artigos, quem teve mais condições dentro do programa, ou qualquer coisa nesse sentido, quem participou de mais eventos, mas sim aqueles que tiveram trabalhos mais interdisciplinares, em que a gente pôde perceber com o tempo, com a evolução do trabalho, que eles tentaram resolver problemas reais, trabalhos que fossem mais aplicáveis, com inserção e contribuições à sociedade, proposição de novos caminhos e soluções para os diferentes problemas e as questões ambientais. E com isso, dentro dessa cerimônia, dentro desse fórum, nós resolvemos homenagear alguns desses alunos, que vocês já viram a apresentação deles. Ontem nós tivemos a apresentação das 5 dissertações que foram julgadas, as dissertações de destaque do programa, e agora o PPG-CTA gostaria de dedicar uma homenagem a esses alunos pela contribuição que eles deram em termos da qualidade e da difusão e da potencialidade dos trabalhos deles, principalmente na inserção da sociedade e nos
na relevância ambiental que eles têm. Então, nesse sentido, primeiro eu gostaria de parabenizar a todos, todos e todas as alunas do CTA, porque a gente sabe que o caminho não é fácil, mas a gente acabou escolhendo de forma qualitativa e quantitativa esses 5 destaques que eu vou apresentar para vocês no momento, tá? Então, o primeiro destaque, a dissertação destaque, é a dissertação do Gabriel Messias Moura de Faria, que foi orientado pela professora Giuliana Mondelli. O Gabriel, ele defendeu a dissertação intitulada Interação de Contaminantes com o Subsolo de uma Área Tropical com Disposição de Resíduos Sólidos e concluiu o seu mestrado em 2017. Dentre as principais contribuições que foram julgadas desse trabalho foi a avaliação de processos relacionados à poluição de águas subterrâneas pelo lixiviado de disposição de resíduos sólidos no município de Bauru. E essa é uma região localizada em clima tropical e ficou muito enfatizado no trabalho do Gabriel a falta de dados e de informações sobre esse problema de contaminação, especialmente em regiões tropicais. Além dessa contribuição relacionada à tipologia da área e do problema ambiental, o trabalho do Gabriel contribuiu com o uso de modelos matemáticos para verificação de processos de contaminação, plumas de contaminação, e tem como um foco posterior a proposta na melhoria de gestão de resíduos sólidos, que é um problema muito atual e bastante difícil de se resolver dentro da área ambiental. Então, devido à qualidade desse estudo, o caráter interdisciplinar e a relevância dos resultados, e consequentemente as implicações que isso podem ter em trabalhos futuros relacionados à gestão de resíduos, recuperação e preservação de recursos naturais, além das publicações, nós do PPG-CTA gostaríamos de fazer uma homenagem pelo trabalho que foi apresentado pelo Gabriel e que culminou com a sua dissertação de mestrado. Muito obrigada, Gabriel, pelo seu trabalho e por toda a sua contribuição científica, tanto ao programa quanto à sociedade. Bem, obrigado, pessoal. Quero agradecer a professora Lúcia pelo convite também, que me chamou aqui para participar e também esse reconhecimento. Eu acho que tudo isso foi fruto de todo o programa. Eu aprendi muito no programa. Como eu comentei ontem, eu vim de uma formação focada em trabalhar com seres vivos, e entrando no programa eu tive uma visão muito mais ampla do que se trata meio ambiente. Isso contribuiu de uma forma significativa na minha formação, inclusive no que eu via quanto a seres vivos também. Então, eu sou muito grato ao programa pela oportunidade, à professora Juliana Mondelli pela confiança nesse trabalho, de dar continuação ao trabalho que ela iniciou na dissertação dela, e aí a gente pôde concluir aí com todas essas informações, como a professora Lúcia falou, que tem muita carência ainda. Seja, já tinha carência lá quando a professora Juliana começou e ainda tem, então isso foi muito relevante. Então eu agradeço o programa, agradeço também ao FABC, porque apesar de ser uma universidade nova em comparação às outras, tem uma estrutura que é invejável, professores de alta qualidade também, um corpo docente muito bom. E também agradeço, em especial, alguns discentes, né, alguns docentes, na verdade, como a professora Lúcia, a professora Andréia, Roseli, o professor Dácio, tiveram muitas contribuições aí nesse resultado que eu obtive, assim como outros professores que durante as disciplinas aí me ensinaram coisas que foram fundamentais para consolidar esse resultado que a gente obteve aí. Então, eu acho que é isso, agradecer a todo mundo, e espero que esse trabalho que eu fiz, ele possa gerar outros frutos, outras pessoas também possam usufruir dele para desenvolver mais coisas e a gente conseguir avanços não só na área de meio ambiente, mas da sociedade como um todo, que a gente precisa muito. Muito obrigado. Obrigada, Gabriel. Muito sucesso para você, tá bom? Bom, nosso segundo homenageado, que eu gostaria de chamar aqui como dissertação homenageada, é a dissertação da Jamile Gonçalves.
Então, a Jamile, que também fez sua apresentação ontem, ela foi orientada pelo professor Eduardo Lucas Subtil e desenvolveu uma dissertação intitulada Desenvolvimento e Caracterização de Membranas Poliméricas Eletrocondutivas com polianilina, PAN, e óxido de grafeno reduzido para mitigação de Fallon. A Jamile concluiu o mestrado dela em 2019 e, a partir desse trabalho, o grande objetivo dela foi desenvolver e caracterizar esses tipos de membrana, que são as chamadas membranas poliméricas eletrocondutivas, com o principal foco de mitigar, né, impedir alguns tipos de entupimentos e aumentar a sobrevida desses materiais. Então, esse trabalho, ele foi considerado de extrema relevância dentro do CTA, porque ela abordou uma estratégia de tratamento que é já um tanto utilizada, mas que tem alguns problemas, alguns percalços e impedimentos, e tentou a melhoria dessa estratégia de tratamento para aumentar a sua capacidade, para aumentar as condições de reuso de água, recuperação de recursos de águas de recursos naturais, de águas residuárias, todos esses temas bastante relevantes e de extrema preocupação do ponto de vista da área ambiental. Então, essa técnica, né, a tecnologia que a Jamile trabalhou de biorreatores com membranas, ela tem um grande potencial, e você trabalhar em uma tecnologia, nas melhorias dessa tecnologia para uma evolução, uma melhor abordagem dela, é de extrema importância quando a gente fala de sustentabilidade e também da aplicação em sistemas reais. Devido à relevância desse trabalho e tudo que acaba impactando em termos de recursos hídricos, em tecnologia e inovação, além de toda a produção que a Jamile teve no decorrer, né, do seu trabalho de mestrado, produzindo artigos que também são focados para a compreensão desses temas pela sociedade, o CTA gostaria de parabenizá-la e dar essa menção honrosa pelo seu trabalho desenvolvido. Obrigada, Jamile. Obrigada, professora Lúcia. Gostaria de agradecer a todos os professores do CTA e ao meu orientador, o professor Eduardo, que foi muito gentil comigo em todo o processo do mestrado e proporcionou, né, que a gente a participação de nós discentes em todos os trabalhos que ele estava envolvido. Fico muito feliz e emocionada com a homenagem. E é isso. Muito Muito obrigada. obrigada, Jamile. Muito sucesso para você no futuro. Obrigada, professor. Bom, então gostaria de chamar então nossa terceira homenageada, que é a Maria Gabriela Lousada Malfatti, que foi orientada pela Andréia de Oliveira Cardoso e co-orientada pela professora Diana Tarita Hamburger, e cujo tema da dissertação, o título da dissertação que a Maria Gabriela desenvolveu durante o seu mestrado foi Estudo e Desenvolvimento de Modelagem para a Previsão de Vazão de Rios na Bacia do Paraná. A Gabriela foi da primeira turma, então ela foi aquela que deu, né, a cara e a coragem, ela acreditou na gente também, na pós-graduação do CTA, e ela concluiu o mestrado dela em 2016. Então, o trabalho dela foi julgado como um dos destaques do programa, principalmente por esse desenvolvimento de modelos e métodos para previsão de vazões, voltados aí à área de estudo, no caso dela, que foi a bacia hidrográfica do Rio Paraná, e com isso ela pôde trabalhar com a consolidação de bases históricas para a área de estudo, e essa área tem uma extrema relevância dentro do contexto nacional, porque ela abarca a usina hidrelétrica de Itaipu. Então, a relevância do projeto desenvolvido pela Maria Gabriela pode ser destacada por tratar de uma região que tem uma usina hidrelétrica tão importante, uma das maiores do mundo, e que é necessário um conhecimento mais aprofundado, principalmente quando a gente fala atualmente nesses cenários de escassez hídrica, de escassez energética, da competição com geração de termoelétricas. Então, tudo isso, o trabalho da Gabriela teve como objetivo para contribuir em problemas que estão sendo aí discutidos cotidianamente na mídia.
Além disso, ela trabalhou, né, com modelagem, a elaboração de bancos de dados voltados a séries históricas e variáveis, né, que mais influenciavam nesse processo, e o conjunto todo desse trabalho da Gabriela, além da relevância científica, também contribuiu na produção de artigos que se destacam na comunidade acadêmica e também na sociedade. Então, por conta da sua contribuição, Gabriela, a gente gostaria do CTA de fazer uma homenagem e agradecer pela sua contribuição no desenvolvimento dessa sua dissertação. Obrigada. Muito obrigada, eu que agradeço muito a todos os professores, todos o pessoal técnico também do programa CTA, em especial minha orientadora, Andréia, e minha co-orientadora, Diana, perdão. Agradeço muito a todos, e para mim é realmente uma honra ganhar esse prêmio, sendo que a UFABC foi minha casa, eu brinco que foi minha casa por tanto tempo. Desenvolvi as duas graduações dentro da universidade, e depois embarcar na primeira turma, né, do mestrado, apostando que seria um excelente programa para minha formação, e hoje, já passando e vendo outros alunos, né, outros colegas ganhando prêmios, tendo destaque e tendo tanta relevância na área acadêmica. Muito obrigada. Obrigada, Gabriela. Muito sucesso para você, tá bom? Bom, próxima homenageada, não quero puxar a sardinha para o meu lado, né, mas não tem muito jeito, porque foi a Milena M. Matsubara, que foi minha orientada durante o mestrado, com co-orientação do professor Eduardo Lucas Subtil, e que desenvolveu uma dissertação intitulada Remoção do Antibiótico Amoxicilina por Bioreator com Membrana Operada em Regime de Pré-Desnitrificação. Avaliação de desempenho, identificação de subprodutos e análises ecotoxicológicas. Então, a Milena terminou o mestrado dela em 2018, e o principal objetivo do trabalho, do projeto dela, foi avaliar a eficiência desse sistema, né, que a Jamile também trabalhou, o sistema de bioreator com membranas submersas, no caso do trabalho da Milena, voltado a uma aplicação para remoção do antibiótico amoxicilina. Então, o antibiótico no ecossistema pode se deflagrar um problema, ocasionar alguns efeitos tóxicos, impactos aos ecossistemas aquáticos, resistência antimicrobiana, e o trabalho da Milena contribuiu nesse sentido. Além da operação e da concepção do sistema de tratamento e avaliação, né, da configuração para remoção desse tipo de fármaco, ela também avaliou os principais impactos que os níveis residuais desses contaminantes poderiam ter nos ecossistemas, no caso de alguns organismos, através de estudos ecotoxicológicos. Então, a partir desse trabalho que a Milena realizou, além do fruto, né, em publicações, das publicações e apresentação em congresso, que permitiu, né, a divulgação desse trabalho a toda a comunidade científica e a sociedade, o PPG-CTA gostaria de agradecer pela sua contribuição e conferir essa homenagem a você. Obrigada, Milena. Está com o microfone desligado. Desculpa, falha técnica. Obrigada, professora Lúcia, pelas palavras de agora. E obrigada também por toda a trajetória que a gente construiu juntos aí nessa caminhada do mestrado e desenvolver esse projeto, que aparentemente era meio assustador, mas deu tudo certo no final. Foi bem desafiador, mas valeu, assim, valeu a pena. Faria tudo de novo. E obrigada, professor Eduardo, também, pela co-orientação com a parte de tratamento de efluentes. Obrigada também pela confiança que você colocou em mim e pela oportunidade para conseguir desbravar um caminho que era um pouco nebuloso, assim, dentro do CTA, que é a parte de ecotoxicidade. E eu estou feliz, assim, em saber que tem muitos outros projetos nessa mesma linha que o meu foi desenvolvido. Então, ver que está dando frutos, isso me traz, assim, muita felicidade. Obrigada. Obrigada, Milena. Muito sucesso para você no futuro.
o nosso último homenageado como dissertação, o Ricardo Bambila Bosco, que foi orientado pela professora Andréa de Oliveira Cardoso e defendeu seu mestrado também em 2018 com a dissertação intitulada Vulnerabilidade Socioambiental na Subregião 2 da Região Metropolitana do Vale do Paraíba Paulista, Consideração de Indicadores, Precipitação e Deslizamento. Então, o trabalho do Ricardo, ele foi considerado como uma dissertação destaque, justamente por avaliar esse conceito da vulnerabilidade socioambiental relacionada aos riscos geológicos, especialmente no que se trata de deslizamentos ocasionados por chuva nessa região, que foi o foco do estudo dele, no Vale do Paraíba. E as grandes contribuições do trabalho do Ricardo foram a utilização de índices de vulnerabilidade que foram construídos a partir de variáveis socioeconômicas e ambientais. Então, ele teve que entrar em contato com essas outras esferas que estão totalmente relacionadas com a área ambiental, que é a parte socioeconômica, e, com isso, identificar qual a relação dessas variáveis com os eventos de chuva e deslizamento. Então, o trabalho do Ricardo contribuiu sobremaneira para a identificação de fatores socioeconômicos e características ambientais que estavam mais associadas à vulnerabilidade ambiental, aplicando esse conceito em 10 municípios na área de estudo. Além disso, ele utilizou, né, a compreensão de relações entre eventos climáticos, com esses padrões de precipitação e como isso aumentaria os riscos de deslizamento na região. Então, por conta de toda essa contribuição e toda a relevância desse problema dentro da área ambiental, além dos trabalhos que foram resultantes da sua dissertação em artigos, na forma de artigos científicos para divulgação e também para a sociedade, o PPG-CTA gostaria de prestar essa homenagem e agradecimento pela sua contribuição ao programa. Obrigada, Ricardo. Boa noite a todos. Olha, eu que agradeço, eu, professora Lúcia, né, aí pelo convite, pela homenagem. Queria agradecer, então, a todos os organizadores aí do fórum também, desse primeiro fórum, né, de Ciência e Tecnologia Ambiental, a todos os docentes do PPG-CTA, né, em especial as minhas orientadoras Andréias, né, Andréia Cardoso, aí da UFABC, e a Andréia Jung, lá do CEMADEM, né, pelos ensinamentos e orientações que obtive nessa minha aventura aí no mestrado, né. Dizer que foi muito importante participar, né, do mestrado do CTA, na temática da vulnerabilidade socioambiental, né? Aprendi muito, né, com esse tema, e isso me impulsionou a continuar essas pesquisas, né, agora no doutorado lá na Unesp CEMADEM. Isso me deu um incentivo a mais, né? Quero agradecer muito mesmo a todo o programa e a todos os docentes. Muito obrigado. Obrigada, Ricardo. Muito sucesso para você no futuro. Obrigado. E agora eu chamo a palavra ao Guilherme para continuar aí com a cerimônia. Obrigado pela participação, professora. E eu, neste momento, eu agradeço a toda a equipe de organização do evento, aos professores e alunos egressos pela participação. E eu vou passar a palavra à professora doutora Tatiane Araújo de Jesus para o encerramento do primeiro Fórum de Ciência e Tecnologia Ambiental da UFABC. Não, na verdade, a gente vai passar para as homenagens, né, de novo. Verdade, desculpa. Foi um problema técnico, a gente vai continuar com as homenagens. Isso. Nós vamos passar, desculpa pessoal, nesse momento nós vamos passar para o momento das homenagens aos alunos egressos. Isso. Bom, então, continuando as nossas homenagens, né, então a gente teve as dissertações de destaque e a gente tem os chamados egressos de destaque no nosso programa. Então, foram aqueles egressos também escolhidos dentro do CTA que foram os mais exitosos do programa, ou seja, aqueles que tiveram um perfil de formação bastante interessante, bastante interdisciplinar, e que, após a sua inserção no CTA, conseguiram entrar no mercado de trabalho e trabalhar e atuar em temas que fossem bastante interessantes e que pudessem também utilizar
o que eles aprenderam, o que eles vivenciaram no CTA para suas atividades profissionais agora nesse futuro, né? Então, os casos mais exitosos que a gente aponta aqui, né, que são os homenageados, eles têm, né, dentro desse perfil, né, a gente tem alunos que ingressaram, que atuam em instituições de ensino, outros em iniciativa privada, órgãos públicos, outros foram para o ramo do empreendedorismo. Então, isso para nós, docentes do CTA, é muito gratificante a gente ver essa pluralidade, né, para onde os nossos discentes vão, e isso nos traz muita satisfação, porque a gente quer que, de fato, cada vez mais isso difunda e a gente tenha alunos atuando nas diferentes esferas e, consequentemente, levando o que a gente vivencia e o que a gente trabalha no CTA para esses diferentes campos de atuação. Então, por conta disso, a gente coloca alguns alunos, né, que são considerados esses egressos destaque, e um dos egressos destaque que a gente coloca é o Gabriel Messias de Moura, que além de tudo, né, que a gente colocou aqui sobre ele, da apresentação e de ser uma dissertação destaque, o Gabriel, ele atua como consultor ambiental autônomo na área de ciências biológicas, com levantamento e monitoramento de mastofauna e licenciamento ambiental. Além disso, ele atua, né, como proprietário e fundador da Eco Nature, que é uma empresa que atua em projetos de educação ambiental com a missão de educar para aproximar, educar para preservar e educar para valorizar. Então, por conta desse perfil, né, e das atividades que o Gabriel desenvolveu após a sua saída, né, após a sua conclusão do mestrado, é que o CTA gostaria de deixar essa menção honrosa como um egresso destaque. Gabriel teve que sair, se ausentar por outros compromissos, mas fica aqui registrada a nossa homenagem por esse seu destaque e por o seu sucesso profissional após o término aí, pela passagem do CTA. Obrigada, Gabriel. A segunda homenagem aqui também foi minha aluna, a Juliana Martins Estopa. A Juliana, ela concluiu o mestrado dela em 2018, e em decorrência do mestrado dela, tivemos publicações de artigos, ela trabalhou com temas, né, de sustentabilidade relacionados a soluções tecnológicas baseadas na natureza, e além de toda essa contribuição aí científica durante o mestrado, ela atuou na iniciativa privada e ela está, né, na divisão de sustentabilidade do Banco Itaú, que é uma instituição financeira gigante no mundo, né, e com uma grande influência aí, né, que a gente sabe que pode ter uma grande influência quando bem trabalhada essas questões, na redução de impactos ambientais, a criação de programas mais voltados para essa redução de impactos ambientais e compromissos socioambientais. Então, além dessa atuação da Juliana, ela também teve uma inserção na área de docência durante o período em que ela, logo após ela ter finalizado o CTA, e também ela seguiu numa especialização numa outra área aí, mais voltada à concepção de projetos. Então, ela tem uma formação, né, pela contribuição na formação do CTA e todo o desenvolvimento do trabalho dela. A gente acredita que isso pode ter contribuído para ela ter esse caráter de destaque, essa atuação hoje tão importante dentro de uma empresa na área ambiental. Então, por conta dessa sua atuação e todo esse seu caminho trilhado, Juliana, o CTA gostaria de fazer essa menção honrosa por ser um egresso destaque dentro do programa. Obrigada, Juliana. Bom, muito obrigada aí pelo convite, né, de participar aqui do fórum e principalmente pela oportunidade de ter participado, né, do programa de pós-graduação, que além de ser um programa de excelência, a gente sabe que conta com todo um corpo de docente ali de excelência também. Acho que eu queria agradecer em especial aqui para as minhas mães científicas, né, que a gente fala, que é a professora Lúcia e a professora Roseli, por todo o conhecimento, toda a paciência, todo o suporte. Eu aprendi não só, né, falando aqui de assuntos mais científicos, né, poder aprimorar mais isso, fazer parte, principalmente levar soluções aí, né, para o mundo, para a gente realmente, porque a gente acredita nisso,
mas também por todo o apoio e suporte, né? A gente acaba juntando ali, leva junto também toda a nossa vida, nossa bagagem. E eu, em especial, tive muito suporte aí de todo o corpo docente, mas em especial da Lúcia e da Roseli. Então, eu queria agradecer, aproveitar também para agradecer ao UFABC e à FUNASA também por todo o apoio, para a gente ter conseguido colocar em prática o projeto e ter sido bem, bem interessante, bem legal. Muito obrigada. Obrigada, Juliana. Muito sucesso para você. Obrigada. Nossa próxima homenageada é a Maíra Cristina de Oliveira Silva, que concluiu o mestrado em 2016. Então, a Maíra também foi das nossas primeiras turmas do CTA. E após a conclusão do seu mestrado, a Maíra ela fez uma especialização na área de gestão de educação pública na Universidade Federal de São Paulo, a Unifesp. E desde 2018, a Maíra vem atuando no quadro docente da Universidade Estadual do Mato Grosso do Sul e ministrando disciplinas na área de ciências biológicas e também na área de gestão ambiental. Então, a gente acredita, né, que ela estar hoje no ensino, né, principalmente voltada no ensino superior, tenha uma grande contribuição do que ela acabou levando do CTA, da sua participação no CTA, principalmente porque ela tem atuado aí em temas relacionados à conservação de biodiversidade, controle de poluição, economia de recursos naturais, conservação de patrimônio histórico, políticas públicas ambientais e muitos outros temas que são de extrema relevância e também catalisando isso para futuras gerações através do ensino. Então, por conta dessa sua atuação e agora essa sua nucleação, o CTA gostaria de agradecer e fazer essa homenagem como uma egressa destaque do programa. Obrigada, Maíra. Muito obrigada, professora Lúcia. Eu gostaria de agradecer toda a comissão organizadora do evento, bem como os professores, né, os docentes foram fundamentais para a qualidade de ensino que a gente teve durante o programa de mestrado, que é um programa de excelência, em especial minha orientadora, a professora Maria Valverde, que foi muito cuidadosa, assim, durante todo o processo do mestrado. Então, eu agradeço imensamente a oportunidade, sem dúvida nenhuma, sem o mestrado eu não conseguiria alcançar tantos objetivos ao longo da minha carreira. Então, o mestrado foi fundamental, sim. O programa foi fundamental para o meu desenvolvimento profissional. Não só profissional, como também pessoal. Então, eu agradeço muito. Muito obrigada, Maíra. Muito sucesso para você daqui para frente. Bom, nosso próximo homenageado é o Caluan Rodrigues Capozzoli. Então, o Caluan, ele concluiu o mestrado dele no CTA em 2018 e ele também publicou trabalhos na área, mas atualmente ele vem trabalhando em órgãos públicos, sendo um pesquisador dentro do Serviço Geológico do Brasil e atua na Rede Hidrometeorológica Nacional através, né, da execução do projeto Atlas Pluviométrico do Brasil. Então, além de atuar como pesquisador nesse órgão relacionado ao governo, ele atua em temas associados à área de ciências ambientais e atualmente ele está cursando o doutorado em meteorologia no Instituto de Astronomia, Geofísica e Ciências Atmosféricas da Universidade de São Paulo. Então, o Caluan, por todo esse trabalho aí, tanto no setor público, né, e agora também continuando seus estudos para um aperfeiçoamento no nível de doutorado, o PGCTA gostaria de parabenizá-lo e fazer essa homenagem pela sua contribuição ao programa e também pelo seu histórico, né, pela sua posteridade aí do programa. Obrigada, Caluan. Obrigado, professora. Parabenizar aí o pessoal da organização do evento, agradecer todos os professores que passaram por mim durante todo esse meu trajeto, não só no CTA, mas na engenharia ambiental. A professora Lúcia é uma dessas pessoas, em especial a professora Andréia Cardoso, né? A gente se conhece, acho que desde a segunda aula de hidrologia, foi quando eu conversei com ela a primeira vez para começar a fazer iniciação científica, e desde então eu fui seguir na hidrologia, e é o que eu trabalho, e é o que eu penso em continuar trabalhando até hoje, e para mim
É uma grande satisfação conseguir aplicar o que eu aprendi na universidade, o que eu aprendi durante o desenvolvimento do meu trabalho no setor público e utilizar isso como uma ferramenta de social mesmo, né? Uma vez que o setor público ele trabalha para toda a sociedade, para melhorar o lugar onde a gente vive. Tá? Então, agradeço todo mundo aí. Muito obrigado. Obrigada, Caluan. Muito sucesso para você. E, por fim, o nosso último egresso homenageado, egresso destaque do CTA, o Ricardo Brambila Bosco, que, além, né, da contribuição como uma dissertação destaque, que nós já apresentamos aqui durante o evento, o Ricardo ele tem atuado como pesquisador colaborador dentro do Laboratório de Integração de Sistemas Ambientais e Urbanos, o ISAU, da UFABC, e essa sua atuação, né, no ISAU, ele tem contribuído significativamente no desenvolvimento da pesquisa e na publicação e elaboração de boletins climatológicos voltados aos municípios da região do ABC Paulista. Além disso, o Ricardo também tem atuado, trabalhado em atividades de extensão relacionadas, por exemplo, com a regionalização da precipitação em ambientes urbanos, com vista à determinação de limiares deflagradores de eventos de inundação e deslizamento, apoio à prevenção de desastres, o ABC Paulista, que é ministrado por técnicos da Defesa Civil dos municípios da região do ABC. Hoje, ele está dando continuidade à formação dele como pesquisador e está fazendo o seu doutorado na área de desastres naturais pelo Instituto de Ciência e Tecnologia da Universidade Estadual Paulista, Júlio de Mesquita, Unesp, e também pelo centro, com apoio, né, e colaboração do Centro Nacional de Monitoramento e Alerta de Desastres Naturais, o CEMADEM, em São José dos Campos. Então, por conta dessa sua atuação ainda dentro da linha de pesquisa, as suas colaborações e essas atividades de extensão tão importantes para a sociedade, aqui nós, do CTA, gostaríamos de fazer essa homenagem como um egresso de destaque, e obrigada pela sua contribuição ao programa. Ricardo. Obrigado, professora Lúcia, né, agradeço aí novamente a todos os docentes, né, e queria também parabenizar a todos os colegas, né, do CTA, os egressos aí em destaque, mas não somente eles, a todos os egressos que passam por esse programa, né, e que estão agora fazendo o programa, dizer que realmente, como a minha colega Maíra falou, é um programa de excelência. A gente vê isso, a universidade não é tão antiga, mas ela tem docentes, né, e linhas de pesquisa de qualidade. Então, eu agradeço muito pelo conhecimento adquirido. Muito obrigado. Obrigada, Ricardo. Muito sucesso para você. Bom, obrigado. Encerradas essas sessões, né, essa parte das menções honrosas aos egressos e às dissertações de destaque, nós do CTA gostaríamos de fazer uma homenagem bastante especial a uma colega que infelizmente nos deixou nesse ano de 2021. Então, em nome do CTA, eu gostaria de fazer uma homenagem à professora Kátia Canil. Então, a professora Kátia Canil, ela colaborou no nosso curso, principalmente desde a fase inicial, e além de ter contribuído dentro do CTA, ela contribuiu em diversas outras instâncias dentro da UFABC e fora dela. A professora Kátia, ela nos deixou e deixou um legado de relevantes contribuições para a ciência brasileira, principalmente na área de geociências. Ela atuou bastante em pesquisas ligadas às questões de riscos geológicos, mapeamento e gerenciamento de áreas de risco, indicadores ambientais e também em projetos de planejamento urbano. Dentro das suas atividades de ensino, pesquisa e extensão, a Kátia atuou com muita dedicação e primor, sendo uma referência tanto como docente quanto como pessoa. Ela atuou de frente como pesquisadora no Laboratório de Riscos Ambientais, no Instituto de Pesquisa Tecnológica de São Paulo, o IPT, e foi docente, né, do mestrado profissional nessa mesma instituição. Ela chegou a ser diretora secretária e diretora de eventos adjuntos da Associação de Geologia e Engenharia Ambiental e membro do corpo editorial da Revista Brasileira de Geologia de Engenharia Ambiental. Ela estava atuando como coordenadora do Laboratório de Gestão de Riscos da UFABC, o LabGRIS, e possuía um projeto temático da FAPESP denominado de Macro.
A sua figura, né, como mulher, ela enfrentou muitos desafios dentro de uma área que é considerada tão masculinizada, de uma pesquisa extremamente dura, e com isso ela se apresentou como uma liderança técnica, colocando esse seu lado mais feminino dentro de uma área que existia um certo preconceito com relação à inserção de mulheres. A sua produção intelectual e acadêmica, ela contribuiu para o avanço da ciência no Brasil, principalmente na formação de políticas públicas relacionadas à gestão e prevenção de riscos, situação que a gente sabe que atinge uma grande fração da população brasileira, principalmente a população de baixa renda e mais vulnerável. Dentro dessa homenagem, eu gostaria de compartilhar com vocês, que nós vamos divulgar via chat, alguns materiais que foram elaborados em homenagem à professora Kátia e à sua contribuição, tanto sua contribuição científica quanto a sua contribuição humana. Existe um link disponível de uma live em homenagem à professora Kátia, que foi elaborada pelo Programa de Planejamento Territorial da UFABC, e que vários pesquisadores e pessoas relacionadas a ela fazem a sua homenagem e prestam suas últimas palavras à professora Kátia. Além disso, foi elaborada, né, um especial dentro da revista de divulgação científica denominada Diálogos Socioambientais na Macrometrópole Paulista, em que é feita uma homenagem bastante bonita à professora Kátia, no qual diversos pesquisadores, docentes e discentes também compartilharam as suas experiências e o contato que tiveram com essa pesquisadora, sempre muito focada, generosa e ampla dentro da sua área de atuação. Para nós, do CTA, e também estendendo da UFABC, foi uma perda irreparável. Mas nós temos certeza que o legado que a professora Kátia Canil construiu será transmitido ainda por muito tempo e será muito valioso para as próximas gerações. Muito obrigada. Então, com isso, eu encerro a minha fala e as homenagens e gostaria de chamar o Guilherme para a gente dar continuidade ao fórum. Obrigada, pessoal. Boa noite. Muito obrigado, professora Lúcia. E agora sim, eu agradeço novamente a professora Lúcia, a professora Ângela, agradeço toda a equipe de organização do evento, aos professores, aos alunos egressos que participaram do nosso evento. Eu vou passar a palavra à professora doutora Tatiane Araújo de Jesus para o encerramento do primeiro Fórum de Ciência e Tecnologia Ambiental da UFABC. Obrigado, professora. E nesse momento eu desligo meu microfone. Obrigada, Guilherme. Bom, para fechar esse evento lindo, né? Eu gostaria de fazer uma breve fala de agradecimento aos envolvidos na organização e aos participantes do primeiro Fórum de Ciência e Tecnologia Ambiental da UFABC. Foram três noites muito proveitosas de atividades em que pudemos discutir diversos temas ambientais, divulgar o nosso programa de pós-graduação, as linhas de pesquisa dos docentes, rever os nossos queridos alunos e prestigiar seus trabalhos, reviver momentos e prestar homenagem à professora Kátia Canil, que nos deixou recentemente. Kátia, você deixou seus frutos e mora em muitos corações. Nós, durante esse evento, tivemos o prazer de receber 84 inscritos de diversas instituições, além da UFABC. Por exemplo, Universidade Federal do Acre, Universidade Federal do Rio Grande do Sul, Universidade Federal do Rio de Janeiro, Universidade Estadual do Mato Grosso do Sul, Universidade Federal de Minas Gerais, Instituto Adolfo Lutz, Universidade Federal da Bahia, Universidade Federal do Oeste do Pará, Universidade Estadual da Paraíba, Prefeitura de Diadema, Centro Universitário de Patos de Minas e Universidade Federal Rural da Amazônia. É muito gratificante ver o alcance que nós conseguimos ter com o nosso evento, o qual teve que ser virtual por conta da pandemia, mas que no fim teve essa coisa bacana, desse alcance mais amplo, que talvez a gente não conseguisse
se não estivéssemos aqui de forma virtual. O que nos faz refletir que talvez para um próximo evento fosse importante manter um modelo híbrido, presencial e virtual, a fim de manter o alcance de quem não possa, né, comparecer presencialmente. A participação do público nesses 3 dias demonstra o interesse de vocês, não só no nosso programa de pós-graduação, mas na ciência, o que nos deixa muito, muito felizes. Porque nós sabemos que a ciência é o caminho para a melhoria da vida das pessoas e a única esperança para que a humanidade encontre a harmonia com o ecossistema e se mantenha como uma espécie no planeta. Bem, então eu finalizo agradecendo à Pró-Reitoria de Extensão e Cultura e à UFABC pelo apoio e pela divulgação do nosso evento, e novamente a vocês que nos assistiram, aos palestrantes e a toda essa equipe maravilhosa que participou ativamente da organização e execução desse evento, que superou todas as expectativas. Vocês foram incríveis. Eu preciso destacar alguns pontos. Ao Guilherme Oliveira e à Luciane Fontana, que fizeram toda a arte do evento. Fizeram logotipo, template, banner, certificados, vídeo e várias versões, né? Porque nada sai de primeira. Né? E foram super pacientes e se revelaram verdadeiros artistas. Parabéns, vocês arrasaram. Ainda ao Guilherme, em especial, que foi o nosso apresentador aqui durante esses 3 dias e que se mostrou um orador profissional. Parece ter saído dos estúdios de uma emissora de TV importante. Parabéns, foi um show. Ao Rodrigo Raggio, que ficou aí nos bastidores, né, controlando tudo no estúdio, com maestria e em total sincronia com o Guilherme. Super profissional, meus parabéns. Também quero agradecer a Thalita Castilho e a Sofia Espada, que nos ajudaram em todos os momentos, em diversas tarefas, né? Alimentando lá o nosso site, né? Também fazendo a nuvem de palavras aqui com vocês, né? Em várias outras coisas. Muito obrigada. A Andrea Cardoso, que sempre dá, né, 1000 pitacos e ajuda com todas as burocracias e tem paciência quando a gente já está na reserva da energia. Muito obrigada. E ainda vou precisar muito da sua ajuda no relatório, hein, Andréia? E eu sei que eu vou poder contar com você. Muito obrigada. A Ângela Fuxita, que sempre tem 1000 ideias e que resolve tudo e é muito generosa e nos ensina como fazer. Faz e acontece. É muito bom estar ao seu lado e aprender tanto com você. Muito obrigada. E, finalmente, e não menos importante, a Lúcia Coelho, que é sempre super solícita e contribui com tudo, né? Ponta firme. E tem esse carisma contagiante, então a gente quer sempre por perto. Muito obrigada também, Lúcia. Bom, é isso. E assim encerramos o nosso primeiro Fórum de Ciência e Tecnologia Ambiental da UFABC. Ano que vem, esperamos ter o 2º Simpósio de Ciência e Tecnologia Ambiental da UFABC, de forma presencial, se as condições permitirem, ou híbrido, né, para permitir aí o maior alcance. Em breve, será lançado o edital do processo seletivo para o ingresso no mestrado acadêmico em Ciência e Tecnologia Ambiental da UFABC. As informações estarão em nosso site em breve. Muito obrigada, pessoal. Foi muito bom estar com vocês. Boa noite.